Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Senta da Esperança. Sensacional, finalíssima da 5ª Copa Metropolitana de Futebol de Base, aqui no Pituaçu. As emoções para Bahia e Vitória no clássico sensacional. A decisão da 5ª Copa Metropolitana de Futebol de Base. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Senta da Esperança. Meu Brasil, brasileiros, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na caravana da vitória da alegria para o futebol Martins, maravilha do povão da Bahia, diretamente aqui do estádio estadual Governador Roberto Santos, Pituaçu. As emoções vão rolar com certeza daqui a pouquinho para Bahia e Vitória, sub-15. Bahia joga pelo empate. Portanto, a grande vantagem para o Bahia nesse confronto sensacional na rivalidade Bahia e Vitória. O teu de arbitragem ali, comando de Rafael de Almeida, árbitro emergente, destaque aqui, FBF. Laura de Freitas. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Os craques de Bahia e Vitória aqui já se posicionando com destino aqui ao banco de reserva, que daqui a pouquinho as emoções vão rolar com certeza aqui no tapete verde do Pituaçu. Bahia e Vitória. Um jogão de bola. Decisão absoluta da 5ª Copa Metropolitana de Futebol de Base, aqui em Salvador, Bahia, Brasil. Continua com a tirada de perfil, hein? Lá. Pô, travou aqui. Vai embora, travou aqui. Ô, capitão! Ô, capitão! Doutor!